Atividade. Galera, ficou muito top, galera, o meu porta-chave com o modelo de casinha, né? Ele está aqui, ó. Ficou muito maravilhoso, galera, né? Ficou muito lindo, ó. Todo acabamento, né, que eu dei. Agora, galera,
Se quiser passar um verniz, também é bom, né? Se vocês quiserem passar um verniz nele, também fica maravilhoso. Galera, vocês podem ganhar dinheiro com isso aqui também, galera. Vocês podem vender, né? Vocês podem fazer mais, pode estar vendendo, galera. É um artesanato muito bonito, galera. Ficou muito bonito, né? E aqui atrás, galera, olha. Eu coloquei dois buraquinhos para colocar o parafuso, né, na parede, para não poder ficar vendo o parafuso. Aqui, galera, se vocês quiserem dar acabamento com palete de colher também, pode dar também, né? Aqui embaixo também, ó. Depois eu vou estar cobrindo de palete hoje aqui, ó, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí da minha criatividade, né, com palete de colher, um porta-chave, né, com modelo de casinha. Galera, muito obrigado a cada um de vocês, galera. Se inscreva aí no canal também, galera, para estar ajudando no meu trabalho, né? É isso aí, galera. Abraço a todo mundo, fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Falou!